Uma missão católica portuguesa tem levado esperança, conforto e sorrisos às aldeias do Gungo, ajudando a quebrar o isolamento das populações nesta região montanhosa, na província angolana do Cuanza Sul. A mais de 1000 metros de altitude, os maciços graníticos e o verde da vegetação compõem uma paisagem que deslumbra e esconde a dureza da vida das 34.000 pessoas espalhadas por 2.100 km², uma área aproximada à do distrito de Viana do Castelo. A ideia da missão começou a germinar na década de 80, mas só quando se avançou em 2006 para a germinação das duas dioceses, a portuguesa de Leiria Fátima e a angolana do Sumbe, passou a contar com a presença permanente de um padre e do grupo de leigos missionários Ondjoyeto, a nossa casa em Umbundo, que tentam ajudar a população a superar as dificuldades do cotidiano. Este povo sente-se muito abandonado, está no extremo sul da província. Tem uma via de acesso que se vê claramente que é descuidada. Sabemos que o país é imenso e compreendemos as dificuldades de um governo que tem um país assim em mãos, mas o povo sente-se desprezado pela via de acesso, pelo sistema de educação que é muito deficiente. O sistema de saúde aqui, na sua presença e no seu funcionamento, também é muito frágil. A partir de agosto de 2006 passámos a ter uma presença permanente, sempre um padre aqui a orientar a equipa missionária e alguns leigos missionários que vêm pelo tempo que a vida lhes permite. Cada um vem dar a mais-valia que consegue. Sem rede de telemóvel, eletricidade ou abastecimento de água, os habitantes das aldeias estão entregues à sua sorte e têm de fazer longos percursos para telefonar, ir à escola ou comprar bens essenciais. Com a ajuda dos aldeões, já construíram uma moagem, puseram a circular um caminhão para escoar e trazer produtos, criaram uma cantina solidária que vende bens de primeira necessidade a preços económicos, construíram uma capela, prestam assistência num pequeno posto de saúde e estão a desenvolver um sistema de abastecimento de água por gravidade. O nosso modo de trabalhar é tentar envolver ao máximo a população. Nós arranjámos a máquina de moagem, mas a tarefa de construir a moagem e de tratar todo o processo para ela poder estar em funcionamento foi da própria comunidade. O desafio que lançámos foi que cada pai de família dá 2 dias de trabalho para a construção da moagem. Ao nível da saúde, temos um pequeno posto de saúde a funcionar, que vai dando uma assistência, podemos dizer, muito básica para as doenças mais comuns e noutras fazemos o encaminhamento. Quantas vezes o nosso carro tem de servir de ambulância para ajudar a evacuar doentes que aqui não é possível tratar. Ana Lúcia, jovem enfermeira de 23 anos, chegou em novembro e por ali vai ficar 6 meses. Aparecem muitas crianças com febre, muitas constipações, mas também as crianças aqui, as mães andam muitas vezes com elas calcadas às costas e, portanto, andam na lavra e chove em cima da criança e a criança constipa-se, ou de noite faz bastante frio aqui no Gungo e, portanto, não havendo também grande roupa, que às vezes não chega aqui, passam frio e constipam-se facilmente porque são vulneráveis. Também aparecem muitas crianças com problemas de pele, tipo sarnas, tinhas, que às vezes são mais difíceis de diagnosticar. Entre adultos aparecem muitas feridas, cortes de katana, de queimaduras, imensas queimaduras nas motas, nas fogueiras. O avô Filipe, de 83 anos, trabalha à roda dos tachos. Recorda quando começou a cozinhar em 1954. Primeiro era um criado da mesa. Trabalhei naquela comuna do Gungo como um cozinheiro. Trabalhava para quem? Eu trabalhava para um administrador português. E o que é que os portugueses faziam aqui na altura? Na altura, os portugueses aqui andavam a semear café, que é tudo. Andavam a semear café. Estou a fazer o trabalho, estou na missão do Gungo, estou a fazer a questão da culinária. Sempre ter ensinado as pessoas do bairro a cozinhar. Quando a gente chega lá já no bairro, não precisa mais a trabalhar, eles já cozinham. No seu cavalinho branco, o nome do jipe, que já fez mais de 420.000 km ao serviço da missão de São José do Gungo, o incansável padre todo-terreno, que é cuidador de almas, engenheiro, agricultor, médico e o que mais for necessário, vai picada acima, picada abaixo, tentando mudar vidas numa caminhada conjunta com a população.